Bom dia. Eu vou fazer uma entrega no 183A. Você que pediu pizza? Não. Jennifer Lima? Não. Eu conheço vocês. Eu trouxe um presente do Dia das Crianças lá da igreja pra vocês. Falavam assim, não atrapalhem um rei, não atrapalhem um senhor para as crianças, e Jesus e o Jesus falava, deixem as crianças virem até mim. É isso aí. Oi, tem um livro, um monte de doce para vocês aproveitarem o dia de vocês, combinado? Dá um abraço aqui. Deus abençoe vocês. Desconfiaram ou não? Vocês são lá da igreja? Lá da IP Alfa? Aqui ó! Feliz Dia das Crianças! É um presente pra vocês!